Se você utilizar essa estratégia todos os dias, você vai ter um emprego e você vai conseguir sim trabalhar da sua casa fazendo uma renda extra todos os dias. E sabe qual que é o melhor disso tudo, galera? Só utilizando um celular. Nesse vídeo eu vou te mostrar uma estratégia para você ganhar dinheiro todos os dias trabalhando da sua casa fazendo uma renda extra. Meu nome é André e sou dono aqui do canal Jovem Rico e também dono do canal Jovem Rico Oficial, o maior canal de renda extra do Brasil. Antes da gente começar, já clica no gostei e se inscreve no canal para você ser notificado sempre que sair vídeo novo. Seguinte, galera, eu vou mostrar para você uma estratégia muito bacana para você trabalhar, tá bom? Aqui no canal sai 3 vídeos por dia e sempre um vídeo no dia é de sites, de plataformas, de estratégias ali para você executar. Se porventura você virar para mim e falar: "Jovem, eu achei um pouco complexo, muito complicado, eu quero algo mais simples para executar e ganhar dinheiro", então você pode assistir o vídeo que saiu 11:15 da manhã aqui no canal e o vídeo que vai sair 7 horas da noite, tá bom? Lá são vídeos de aplicativos onde você instala, joga, acumula pontos e depois troca por dinheiro, tá bom? Esse vídeo aqui é um vídeo um pouquinho mais complexo para você que quer trabalhar, para você que precisa de um emprego, né? Enfim, tá, galera? Eu tenho certeza que vai te ajudar. Antes de tudo, me segue no meu Instagram, o link tá na descrição, galera. Lá no meu Instagram tá rolando sorteio toda semana. Sorteio de até R$1.000 via Pix, você não pode ficar de fora, tá bom? Olha só, eu tô aqui na tela do meu computador só para você ter uma noção do potencial de lucro disso daqui, galera. Você vai ganhar em dólar. O dólar tá 4,87. Então, por exemplo, se você finalizar um mês, né, se você pegar um serviço, que é o que eu vou te mostrar aqui nesse vídeo, e por exemplo, fizer ali $500 no final do mês, né, você ganhou R$2.400. Então, se porventura você trabalha ali das 8 às 6, né, chega do seu trabalho e tem uma horinha extra ali, um tempinho extra para fazer esse trabalho que eu vou te mostrar, você já vai ganhar R$2.000 a mais ali do tanto que você já ganha. Então, sim, se você executar da maneira correta, pode te ajudar. É um trabalho de formiguinha, né, galera? É óbvio que você não vai ficar milionário, né? Não é um trabalho ali que você vai ganhar do dia pra noite, mas você vai receber todos os dias, tá? Vamos lá então, eu vou te dar o passo a passo aqui, vem comigo. O primeiro passo que você vai ter que fazer é, claro, clicar no gostei e se inscrever no canal. Galera, seguinte, gente, já manda aí pros seus amigos que precisa de uma renda extra. Esse canal aqui, cara, é o maior canal, o canal que faz mais visualizações mensais no Brasil, canal de renda extra, tá? Então, cara, são 3 vídeos por dia, 4 vídeos, né, no total. Tem o segundo canal do Jovem Rico Oficial, que é só aplicativo. Dá uma conferida lá, tá? Vamos lá então, galera. Olha só, a primeira coisa que você vai fazer é entrar nesse site aqui, chamado PayPal, tá bom? Eu sei que muitos inscritos aqui já têm conta no PayPal, mas tem muitos inscritos que também não tem e nem sabe, né, como é que utiliza, como é que funciona. Então você vai ter que criar uma conta no PayPal para você receber, tá? O PayPal, ele é um banco online, é tipo um banco digital, tá bom? Só que ele é onde você faz, você recebe os pagamentos em dólar. Você vai ter que fazer aqui pelo PayPal para receber em dólar. Não tem como nesse site você receber direto, por exemplo, no PicPay, no Banco Inter, no Nubank. Não tem como, tá? Nesses bancos tradicionais. Você precisa do PayPal, porque você vai receber em dólar, tá bom? Então o primeiro passo é criar sua conta. Você vai vir aqui em cima em criar conta. E aí você pode criar sua conta clicando aqui em para mim, tá? Bem rápido. Galera, não tem segredo, cara. É muito tranquilo de criar ali a sua conta. E você cria ela em poucos minutos, tá bom? Clica aqui em avançar, vai seguir o passo a passo. Pronto, a sua conta já vai estar criada. Agora, com a sua conta cadastrada, você vai entrar nesse site aqui. Você vai ir no seu Google e vai digitar isso daqui, responded.io, tá bom? Responded.io, simples, rápido e fácil, galera. Se você quiser, você pode pausar aqui o vídeo. Outra coisa, o pessoal sempre me pergunta: "Jovem, eu posso fazer pelo celular?" Pode, galera. Eu tô pelo computador porque pra mim é mais fácil pra gravar o vídeo pra vocês. Mas você pode fazer pelo celular também, ó. Você vai entrar nesse primeiro site, olha só que legal. E nesse site aqui, ele é um site onde você vai basicamente trabalhar como freelancer, tá? Eu vou mostrar aqui pra você. E aqui tem vários trabalhos, galera. Tem muito trabalho aqui. E tem um trabalho exclusivo que tá pagando uma boa renda pra você trabalhar pra eles. E aí, é claro, você vai ganhar em dólar. Eu vou mostrar aqui pra você mais a fundo. Vou entrar de cabeça aqui no tutorial pra você entender como é que funciona, tá bom? Então, sem mais enrolações, já clica no gostei, se inscreve no canal e bora lá. Primeira coisa que você vai ter que fazer é clicar aqui em Connect.
E aí ele aqui vai dar duas opções para você. Vou traduzir aqui, ele vai falar se você é um pesquisador, se você vai colocar ali os seus posts e as pessoas vão responder, ou se você é um participante. Você é um participante, entendeu? O pesquisador aqui são as empresas que vão te pagar. Então você é um participante. Você vai clicar aqui em inscrever-se como participante, tá? E aí depois você vai ser redirecionado para uma página para você poder fazer o cadastro. Você pode fazer o cadastro pelo Facebook ou pelo LinkedIn, ou também, se você preferir, direto aqui no seu e-mail. Como eu já fiz um cadastro no Facebook, eu vou fazer um do zero aqui para mostrar para você como que funciona, tá? Então vamos lá, vou colocar algum e-mail meu aqui, ó. Clicar aqui em Sign Up. E é muito importante você seguir passo por passo aqui. Vou até traduzir a página aqui. Porque o cadastro aqui ele é bem importante, tá? Dependendo do que você coloca aqui, pode interferir lá na frente, na hora de você pegar os trabalhos, né? Então, primeiro nome, vou colocar aqui o meu primeiro nome, meu último nome, beleza. O meu e-mail já tá aqui, tá? A senha, você vai criar uma senha, tá? Show de bola. Seu celular, é muito importante que você coloque o seu número de celular correto, porque eles vão enviar um código para você verificar. Se você não verificar, não enviar esse código aqui, você não consegue se registrar, tá? Data de nascimento, você coloca aqui a sua data de nascimento e clica aqui em enviar código de verificação. Ele vai enviar um código no seu celular e aí depois que ele enviar um código no seu celular, você já consegue se registrar. Aí aqui você vai preencher com o seu gênero, né? Beleza, masculino. Etnia, né? Tudo mais. Aí você coloca o seu nível de educação. É muito importante que você coloque aqui, pelo menos, que você é formado em alguma faculdade sem diploma ou ensino médio, tá? Que daí, dependendo, se você colocar que você não tem estudo ou algo do tipo, pode ser que eles não te enviam um número determinado de trabalho, tá? Tem toda essa coisa. Então clica aqui em continuar. Aí você coloca aqui a cidade de onde você é, tá? Clica em continuar. Quais as seguintes categorias melhor descreve sua situação profissional? Eu vou colocar que eu sou autônomo, né? Você pode colocar que você é autônomo e tudo mais. Ou você pode colocar também que você tá... Cadê? Tem aqui, eu acho que empregado trabalhando em meio período. Você pode colocar aqui o que você tá trabalhando, tá? 5 setores que aplica no seu trabalho, né? Então eu vou colocar qualquer um aqui, mas aí você coloca qual se encaixa aí com o seu perfil de trabalho. Endereço de e-mail, você vai colocar o mesmo endereço de e-mail que você se registrou, tá? Coloca aqui o seu e-mail, coloca aqui a sua função no trabalho, o que você faz no trabalho, vai colocar aqui quantos empregados tem aí na sua empresa que você trabalha. Se for só você pode colocar aqui é de 1 a 10, tá? E aí depois aqui vocês coloca alguma habilidade sua, né? O que você faz aí de bom no seu trabalho e depois clique em continuar. Depois disso, você vai ser redirecionado para esse painel, que é o painel do site. Aqui é o seu perfil, tá? Tem algumas informações suas e tudo mais, tá? Aí ele vai pedir algumas coisas para você verificar o e-mail, né? E tudo mais. Aí se você quiser colocar uma conta aqui do LinkedIn, e por aí vai, tá? Então assim, tem várias coisas. Aqui é o seu perfil, basicamente, tá? Só pra você entender. Então vamos lá. Agora como é que eu faço pra trabalhar no site, receber os pagamentos e tudo mais? Você vai vir aqui em Browser Projects, tá? Nesse segundo aqui. E aí aqui você vai... não vai aparecer nenhum projeto pra você por enquanto, né? Mas aí você vai tirar aqui, vai desmarcar o Recommended, tá? Vai colocar aqui January Population, tá? Vai colocar aqui Remote. O que é Remote e In-Person? O Remote é que você consegue fazer na sua casa. E o In-Person é que você tem que ir fazer físico, né? Algum trabalho físico, por exemplo. Então, você coloca Remote, né? E aqui você tá vendo no lado direito que tem várias comissões. Isso daqui são as comissões que você recebe em dinheiro por cada serviço que você faz. E aqui tem a descrição de cada serviço, tá? Eu posso, eu posso traduzir a página aqui, se você quiser ver e tudo mais. É basicamente pesquisas, tá? Todos aqui são de pesquisas, o site é de pesquisas. Então, todos esses trabalhos é só você clicar e responder, que daí você vai ganhar uma comissão. Você pode vir aqui também, ó, e selecionar. Eu quero trabalhos que me pagam só acima de $200 e por aí vai. Vai diminuir os trabalhos, né? Mas aí você pode selecionar a faixa etária de preço que você deseja trabalhar, tá? Tem um aqui, ó. Lembra que eu falei pra você que tem esse primeiro modo e tem um que eu ia te dar um bônus nesse vídeo?
Então, tem o segundo modo de você poder ganhar dinheiro nesse site. É, eu vou clicar nesse daqui. Digamos que eu queira trabalhar nesse, né? Como é que funciona? É, aqui você vai ter, que no caso, ó, você tem um bebê em casa, você tá interessado, uma conversa casual, tal, tal, tal. Aqui, você vai responder um questionário de perguntas durante 60 minutos, uma hora, e vai ganhar $100. Você vai ganhar $100 em 60 minutos. E o legal é que esse dinheiro vai caindo pra você picado ao decorrer da hora. Então, tipo assim, em 5 minutos você ganhou ali $10. Nos outros 10 minutos, $15. E ele vai completando até você terminar uma hora, tá? E aí é só você clicar aqui em verde, nesse botão verde, e aí vai aparecer as questões. São 7 questões, você responde e tudo mais. E aí tem o outro bônus que eu falei pra você, que é outra forma de ganhar dinheiro com esse site. Como é que é? Tá vendo aqui, ó? Ganhe 50 pra cada 5 amigos que se inscreverem usando esse link e participarem do projeto. Então, você tem esse link aqui, ó. Não são todos os trabalhos que tem, tá? Alguns tem, outros não. Ó, se eu voltar aqui, você vai ver que alguns não tem. Só esse daqui tem por enquanto. Ó, esse daqui também tem, né? Esse daqui também tem. Legal, né? Então, daí eu vou clicar nele. Vou copiar esse link. E aí, agora, eu vou entrar em outro site, que é o bônus que eu vou te apresentar. Que ele é um fórum sobre dinheiro online. Então, várias pessoas falam sobre ganhar dinheiro nesse fórum e tudo mais, nesse site. Ele é específico para isso. E muitas pessoas divulgam seus links lá. E o legal é que daí você pode, não vai fazer spam, tá? Você vai enviar seu link uma vez só em algum post, vai fazer um post, aí depois de uma hora você vai lá, faz outro post, e aí as pessoas que entrarem no seu link e fizerem esses questionários aqui, você vai ganhar $50 no piloto automático, tá? O nome do site é esse daqui, ó, Trendry, tá? É o trendry.com, vai estar na descrição do vídeo. Quando você entrar no site, ele vai aparecer todos esses trabalhos e tudo mais. E aí você vai vir aqui e vai clicar em Get Paid To. Esse daqui, ó. Esse segundo aqui, Get Paid To, tá? Então você clica nele. E aí aqui vai ter vários trabalhos, tá? Como você pode ver, são tudo fontes sobre como ganhar dinheiro, ó. Fazer dinheiro extra trabalhando de 20 a 40 minutos. É possível fazer $20 com um fórum escrevendo por semana. É um fórum que pessoas se interagem. É tipo o Yahoo aqui do Brasil, entendeu? E aí, o que que você vai fazer? Você vai vir aqui, vai entrar num post, tá? Por exemplo, num post aqui. Vai responder e vai enviar o seu link. Só que aí que tá a sacada. Você não vai só copiar esse link. Eu vou te dar mais um bônus. Olha só. Antes da gente ir para esse último bônus, já se inscreve no canal, ativa o sininho para você receber vídeo todos os dias, tá sendo 2 vídeos por dia, e deixa aquele gostei no vídeo para me ajudar, beleza? Vamos lá, vou esperar, hein? Se inscreveu no canal? Ah, demorou então, vamos lá. Olha só, esse bônus você vai copiar, eu escrevi um texto aqui, um template, que é só você copiar e colar nesse fórum e ganhar dinheiro. Né? Então eu coloquei aqui, você quer fazer entre 50 e $100 por dia fazendo trabalhos online? Eu encontrei o site que paga constantemente para você apenas responder perguntas. Né? Se você ficou interessado, responde esse post que eu vou te enviar o link, ou você pode enviar o seu e-mail que eu vou te enviar os detalhes no seu e-mail. E aí você digita aqui, coloca aqui embaixo, ó, o seu link. Então você vai colar o seu link aqui, olha só que legal. E aí você copia esse template. Toda vez que alguém clicar nesse link aqui, que você vai colar em algum desses fóruns aqui, né, e fazer preencher esses formulários, né, você vai ganhar $50. $50, pessoal. Eu vou entrar aqui em dólar hoje, só pra mostrar pra você quanto que tá o dólar. Quanto que tá o dólar hoje, ó. $50. Você vai receber aí, em média, R$268, quase R$300, só se alguém entrar no seu link e responder as perguntas. Show, né? E além de ganhar dinheiro com isso daí, você também vai ganhar dinheiro respondendo as perguntas, $100. Olha só, esse aqui, ó, 15 minutos de trabalho, você ganha $25. Olha só, 15 minutos de trabalho, $25. Vamos ver se a gente acha um melhorzinho aqui de tempo. Olha só esse daqui, ó, 10 minutos de trabalho, $10, olha isso, pessoal. Então, assim, é uma oportunidade muito boa para você que está procurando uma renda extra e trabalhar aí na sua casa.